Mais uma partida do torneio aqui no Clube Balancense. Mais uma partida, torneio. Clube Bola 6, Recanto da Zema. Supera o Recanto, 45 Recanto da Zema. Ao vivo, canal Sinuque do Recanto. Final de domingo. Passando o jogo Flamengo e América Mineiro. Fazer
temas em ação. Um abraço, pessoal. Ô, pessoal. Papé de manga, toca do coelho. Muito show, que apetite. Cantilho da Baiana. Petrônio. Tá, bebê. Gesto. Ô, pessoal. Um abraço, gente. Tamo juntos. Oi, galera. Bom final de domingo, gente. Acompanhar. Vai? Vai, não.
Passou de fase, Vitor.